Aparecer do nada. E por que você nunca nasce pra brincar? Não sei. E por que você ficou todo esquisito? Ah, tô fazendo pergunta demais. Vou embora. Tá esquisito mesmo. Nossa, que estranho. Ele tá muito esquisito, isso não é normal. Ah, é porque eu sou um vampirópina. Desaparecendo. É isso! Como eu não percebi antes. Mas eu tinha uma ideia. Bora tirar uma fotinha? Sabia que não vou abrir a primeira prova. Agora, olha, sincronizou até com a minha. Sincronizou pra falar. Tá bom, sim, não. Eu não quero ter. Eu vou cortar essa cena, viu? Um, dois, três e já.